3. Estamos hoje aqui na Câmara Municipal de Porto Alegre, na Casa do Povo, onde acontece a sessão solene de outorga do título de cidadão de Porto Alegre ao doutor Dirceu Damolin, que dispensa apresentações, que tem feito um trabalho no Hospital Vila Nova, em vários outros hospitais, e hoje recebe muito mais do que uma homenagem, muito mais do que um título de cidadão, ele recebe um reconhecimento. E o proponente é o vereador Madeira. Primeiro, eu quero te cumprimentar, Madeira, pelo trabalho que tu vem fazendo. Teu trabalho como vereador tem sido um exemplo e um modelo aqui na Câmara dos Vereadores. Como é que surgiu essa ideia de homenagear o doutor Dirceu Damolin? O meu amigo, doutor Dirceu Damolin, isso aí eu já vinha pensando desde antes da eleição, né? Eu, quando chegasse nesta casa, o meu primeiro homenageado seria o meu amigo, doutor Dirceu Damolin. Doutor Dirceu, como você falaste, né? Doutor Dirceu Damolin, ele dispensa qualquer tipo de apresentação. Um cara íntegro, correto, tem uma história, uma conduta brilhante aí. E essa homenagem é mais do que merecida. E, vereador, tudo que o senhor está falando ficou comprovado durante a pandemia. O que ele salvou de vida, o que ele salvou de famílias inteiras. Outra, enquanto os hospitais estavam mandando embora, ele estava abrindo frentes, e hoje ele, em várias cidades, ele é considerado uma liderança no hub da saúde, né? Hoje não uma liderança, uma referência no hub da saúde, né? Enquanto o pessoal estava mandando o paciente embora porque não tinha como receber, ele buscava frentes, fazia parceria. Me lembro que uma época ele tentou buscar até lá na Glória para tentar internar o pessoal que precisava, não poderia deixar desassistido esse pessoal aí. A época de alguns episódios que ele foi considerado o braço direito do secretário da saúde. O secretário da saúde ligava para ele de madrugada: eu estou com problema, e ele já acordava e já mobilizava a equipe dele, já resolvia e fazia parte das grandes decisões da Secretaria da Saúde Municipal, né? Ele sempre participou de todas as conversas dentro da Secretaria Municipal. E o Damolin tem uma coisa de bom: ele não diz não. Ele sempre diz sim e depois ele vai atrás para tentar resolver o que precisa. Na saúde, principalmente na Secretaria da Saúde, com o prefeito Melo, com o Esparta, ele é considerado um diretor de hospital, um médico que faz acontecer. Coisa boa isso, né? Isso é muito bom. Já vem desde o outro governo, né? Ele é parceiro de todos os governos aí, do Marquesan, agora com o Melo, com o secretário Mauro Esparta. Não tem, ele está sempre disposto. Imbatível, né? Hoje começou com o Vila Nova, agora tem o Restinga e tem mais 5 hospitais. E tem sido um exemplo para o Brasil, hein? Para o Brasil, né? Referência em saúde e referência de gestão também. Essa ideia surgiu de mais do que uma homenagem, um reconhecimento pela trajetória do ano. Mas o Damolin parece que ele tem uma sede de querer atender mais, de querer, parece que a missão dele aqui na Terra é salvar vidas e ser uma referência em saúde, né? Isso é verdade, né? A missão dele aqui é salvar vidas. Ele faz de tudo para salvar uma vida. Se acontece alguma coisa dele perder, ele fica ele fica triste, ele não se conforma, e o negócio da Damolin é cuidar das pessoas. Uma das coisas que chama a atenção da liderança dele é que ele forma time nos hospitais, na administração, na gestão. Ele forma time, que é o grande forte dele no momento. Essa é a parte importante, né? Ele tem o pessoal dele de confiança, o time dele, que não tem ruim, não tem hora, está sempre à disposição. São os guerreiros. Né? É uns guerreiros, maravilhoso. Eu vou me recorrer, nós estamos aqui na Câmara Municipal de Porto Alegre, eu vou me recorrer ao nosso hino regional, que sirva a proposição dessa homenagem, esse título de cidadão de Porto Alegre ao doutor Dirceu Damolin, do Vila Nova, de modelo a toda a terra. Muito obrigado. Just
Estamos hoje aqui na Câmara Municipal de Porto Alegre, onde acontece a sessão solene de outorga do título Cidadão de Porto Alegre ao doutor Dirceu Dalmolin, aqui na Câmara. Proponente é o vereador Bandeira. Então é honra e prazer de receber Sidney Zanlin Bocudo, que é tabelião do primeiro tabelionato. Isso. Podemos dizer que mais do que uma homenagem, muito mais do que um título, é um reconhecimento pela trajetória desse ser humano que tem, durante a pandemia, salvado vidas, que tem sido um anjo da guarda das famílias gaúchas, não é isso? Boa tarde a todos. Eu posso falar de cadeira com relação à pessoa do Dalmolin. Dalmolin é uma pessoa fantástica. Ele nunca pensou só nele, e sempre pensando naquelas pessoas carentes, que pessoas necessitadas, que precisam de ajuda. E com relação ao Hospital Vila Nova, eu conheci quando o local do Hospital Vila Nova, na Catarina Andriata, era apenas uma área de terras com guanchumbas, pereiras, que a Neiva Montege era dona. Então eu posso falar da vida do hospital e do Dalmolin. Conhece a história? Conheço a história toda. Eu fiz, inclusive, a escritura para o Dr. Walter Sim, para o doutor, a dona Neiva Montege e o doutor Gatti. Era um sítio aquilo lá, né? Era uma área de terras que plantava pereira, plantava pêssego. E ali o doutor Walter Sim transformou o templo da saúde, né? Exatamente, exatamente. Ali dá para dizer assim que é o coração de Porto Alegre para ajudar pessoas necessitadas. E o Dalmolin, não tem nem o que falar com relação à pessoa do Dalmolin, porque eu conheço há praticamente 40 anos. Pessoa fantástica. Muito mais que uma homenagem, muito mais que um título, é um reconhecimento pela trajetória desse cidadão, desse médico, desse líder da saúde, não é isso? Eu até aproveito, tá, a oportunidade de parabenizar o Gilson Padeiro, que tomou essa iniciativa, tá? Não esperaram acontecer, vamos dizer assim, um óbito para colocar o nome dele em rua ou praça em Porto Alegre. Então, com aprovação por unanimidade de todo o pessoal da Câmara de Porto Alegre, que são os vereadores nossos, representando mais de 1.500 pessoas dentro de Porto Alegre, fizeram uma aprovação muito linda. Para mim, que eu já vi várias homenagens aqui, inclusive eu também, 2 anos atrás, eu fui homenageado. Também tive o privilégio de ser homenageado. E o doutor Dalmolin, para mim, essa homenagem que será hoje imposta a ele, para mim, ela mata tudo, tudo, tudo. Ali, ele supera todos os tipos de homenagem. Justíssimo, justíssimo, justíssimo. Obrigado, Sidney. Um abraço. Estamos aqui com o doutor Gilberto, que é o camarão, hoje aqui prestigiando a sessão solene de outorga do título de cidadão de Porto Alegre, o doutor Dirceu Dalmolin, aqui na Câmara dos Vereadores, proponente, o vereador Gilson Padeiro. Podemos dizer que dois grandes amigos, o Gilson Padeiro, o Dalmolin, e muito mais do que uma homenagem, muito mais do que um título, um reconhecimento pela trajetória e tudo o que esse homem, que esse ser humano tem feito pela saúde das pessoas, né? Boa tarde. Sim, dois amigos, meus amigos também. Doutor Dalmolin é um menino de Lages, né, lá em Santa Catarina, vem para Porto Alegre, passa no curso de medicina, terceiro lugar, depois vai para Vila Nova, fica radicalizado lá. E hoje, o antigo Hospital Vila Nova, que hoje é o Grupo Hospitalar Vila Nova, no comando do Dr. Dalmolin, um dos maiores hospitais de SUS do país. Esse cara, 100% SUS, é um cara merecedor dessa homenagem. Está de parabéns o vereador Gilson Padeiro. E o Dalmolin é um cara que o mundo precisa. Pessoas como o Dalmolin fazem crescer. Fizeram a diferença durante a pandemia. Fizeram a diferença. O número de vidas, de famílias que salvaram, foi algo indescritível. Nós temos uma parceria lá no nosso futebol, e o Dalmolin sempre preocupado com essa situação. Falava para nós, cara, a gente busca estudo ali, vai lá, e o Vila Nova não tem, eu tento conseguir mais leitos, e conseguiu vários leitos, através do conhecimento dele, através dos amigos dele. Então, este trabalho do Dalmolin, hoje ele está colhendo um dos maiores frutos, que é ser reconhecido como cidadão, um grande cidadão da cidade aqui, da capital de Porto Alegre. Obrigado, doutor. Obrigado, um abraço para vocês, sucesso aí.
Estamos hoje aqui na Câmara Municipal de Porto Alegre, onde o proponente é o vereador Gilson Padeiro, colega do vereador Medina, Almorim Medina. Podemos dizer que hoje aqui, muito mais como homenagem, um reconhecimento pela trajetória e tudo que ele tem feito pela saúde. O doutor Dirceu Dalmolin, que recebe aqui na sessão solene de outorga o título Cidadão de Porto Alegre. Muito mais do que um título, é um reconhecimento pela sua trajetória, não é isso? É verdade, é reconhecer o trabalho que o senhor Dalmolin tem feito à frente do Hospital Vila Nova e de outros hospitais que ele tem cuidado, né? Então a gente vê que o trabalho que ele tem feito é um trabalho gigantesco, tem recuperado esses hospitais. Vila Nova eu conheço há muitos anos e sei da importância de como está o Vila Nova hoje. O atendimento dele é algo assim fantástico. As pessoas hoje, elas querem ir para o Vila Nova. Que orgulho os gaúchos, né? Que orgulho os gaúchos, com certeza. E esse trabalho que ele está fazendo na frente do hospital é maravilhoso. Como presidente da Almolim. Obrigado, vereador. Eu que agradeço, carinho. Estamos aqui na Câmara Municipal de Porto Alegre, onde mais do que uma homenagem, muito mais do que um título de cidadão de Porto Alegre, o doutor Dirceu Dalmolin recebeu hoje um reconhecimento pela sua trajetória, tudo que ele tem feito pela saúde, não só dos porto-alegrenses, dos gaúchos, mas tem sido um modelo para o Brasil e para o mundo. Eu tenho a grata satisfação de receber a família aqui. Sibeli, a emoção de estar vendo hoje o trabalho, o suor, a dedicação do Dalmolin, desde que ele chegou da cidade dele, do município dele, aqui em Porto Alegre, hoje sendo condecorado e reconhecido na Câmara Municipal de Porto Alegre, na Casa do Povo. Ah, é muita emoção, ele está realmente muito feliz com esse título, com essa homenagem da cidade. É muito trabalho e realmente assim, todos nós estamos muito emocionados. Estamos aqui chegando aqui, ó, o Dirceu Dalmolin chegando aqui e também pegar com o filho aqui. A emoção neto, de ver o pai, como é que é o nome? Matheus. Matheus. E o neto? João Paulo. João Paulo. Matheus e o João Paulo aqui. A emoção de ver hoje coroado todo um trabalho do pai. Muita felicidade, muito feliz por ele e pela conquista desse título de cidadão. João Paulo. João Paulo. João Paulo, acho que vai ser esse jornalista, eu hein? Acho. O teu nome? Pedro. Pedro, a emoção de ver hoje o pai aqui recebendo essa, muito mais do que uma homenagem, recebendo uma justa reconhecimento aqui, sim, na Câmara dos Vereadores. Ah, incrível, né? A gente sempre fala que ser filho desse cara é uma honra e é uma felicidade muito grande todos os dias. Vai pagar o churrasco hoje, ele? Com certeza. Dalmolin, vendo aqui a família reunindo, esse aqui é o maior troféu que tu pode receber. Tu recebeste o título de cidadão de Porto Alegre, mas esse aqui é o maior troféu e esse troféu aqui provavelmente é muito menos teu e muito mais deles, não é isso? 100% deles, né, Sérgio? Não, a gente está feliz. Cítia, estamos felizes comemorando essa festa, comemorando esse momento histórico e eu agradeço a cidade de Porto Alegre, agradeço ao Gilson e toda a recepção. Foi... Matheus agora está te colocando aqui, esse troféu hoje aqui. Dalmolin, podemos dizer que desde que tu chegou aqui em Porto Alegre, tu imaginou que um dia tu ia realizar, salvar vidas, ser hoje o maior exemplo da saúde, que nem a secretária da saúde, a Arita, falou, e salvar vidas, chegar lá do município, um estudante de medicina, junto com teu irmão Luiz, fazendo engenharia na casa do estudante, tu algum dia passou esse filme na cabeça? Não, passou a ideia de ajudar o próximo, de criar um serviço grande, né, mas não imaginei que chegaria uma homenagem que nem a de hoje, então estou muito feliz, muito realizado. Quando fiz o discurso, chorei 3 vezes hoje, que eu queria chorar aqui, não chorei. Então, eu acho que é muita felicidade. João, gostou de ver o vô receber? Gostou? Dalmolin, esse troféu aqui, tá com vários troféus aqui. A palavra gratidão, tu citou várias vezes, mas nós é que temos os porto-alegrenses, os gaúchos, os brasileiros têm que agradecer, porque tu conseguiu realizar 100% o SUS, tu conseguiu realizar o que a política social não consegue fazer e tu conseguiu demonstrar que o privado pode fazer. O SUS é viável, o SUS é factível, o SUS bem administrado é o maior convênio de saúde do Brasil e a gente é parceiro do SUS. Muito feliz com o pai? Muito, com certeza é um dos dias mais felizes das nossas vidas.
Muito feliz com o pai? Muito feliz. Reflexo de uma pessoa que sempre nos ensinou a fazer o bem e fazer o certo sempre. Bom, eu vou me recorrer aqui a uma frase do nosso hino londrinense que sirva as façanhas da família Dalmolin, da família Vila Nova, de modelo a toda a terra. Muito obrigado para todos. Obrigado. Cirurgião dentista aqui, o Fernando Ritter, também hoje aqui é prestigiando, muito mais do que uma homenagem, o título de cidadão de Porto Alegre ao Dirceu Dalmolin. Um momento emocionante para a saúde, porque o Dalmolin foi uma e tem sido uma grande referência, não só do SUS, mas também como gestor, não é isso? Exatamente, né? Eu tive o prazer imenso de poder trabalhar com o Dalmolin quando fui secretário do município de Porto Alegre. Eu digo que tudo que os outros não queriam, o Dalmolin abraçava. Ele não deixava ninguém... Está dizendo que não tinha bola perdida. Não tinha bola perdida, ele aceitava todos os pacientes, ele atendeu muito bem saúde prisional, atendeu as pessoas mais vulneráveis, morador de rua. Foi um case também no Covid, não é isso? Foi, exatamente. Ele foi essencial no Covid, porque ele foi nossa primeira porta em muitas situações e salvou muita gente. Então, Dalmolin, mais do que merece ser cidadão de Porto Alegre e talvez a homenagem de cidadão mais bonita que Porto Alegre já teve. Nos 250 anos. Né? Nos 250 anos. Parabéns. Valeu. Vânia Dalmolin, hoje aqui, irmã do homenageado aqui, podemos dizer que mais uma homenagem, é um reconhecimento pela trajetória do mano, do irmão, um orgulho muito grande, muito feliz a família? Muito feliz a família, um título muito merecido, o Dalmolin sempre teve um olhar muito grande pelos que mais necessitam, né? Um obstinado para salvar vidas, né? Com certeza, e tenho certeza sim que foi como os ensinamentos do pai e da mãe, para a gente sempre ter humildade e carinho pelo ser humano. E tu viu hoje ele aqui, recebendo aqui na Casa do Povo, a maior honraria aqui, isso aí orgulha também muito a família, né? Com certeza, né? É um reconhecimento por todo esse trabalho, dedicação e carinho que ele sempre teve, né? Pelos menos favorecidos, em especial. Você lembra desde a época que os dois irmãos, tanto o Luiz, quando eles vieram para Porto Alegre, deixaram muita saudade lá? Muito. Eu como sou a filha menor, a irmã mais nova dele. Muito. Com certeza, mas né? Hoje está vendo reconhecido. Muito, muito feliz. Gratidão a todos que se dedicaram nessa conquista desse título. Muito obrigado. Tá, eu que agradeço. Obrigada. Ex-secretária, ex-deputada Regina Becker, hoje aqui prestigiando, aqui chancelando na Câmara Municipal de Porto Alegre, a homenagem que cidadão de Porto Alegre recebeu aqui na Casa do Povo, do município, Dirceu Dalmolin. Precisamos dizer que muito mais do que uma homenagem, muito mais do que um título, é um reconhecimento por tudo que esse ser humano tem feito pela cidadania, não é isso? É, com certeza. Eu trago aqui um testemunho de um atendimento que o Dalmolin fez recentemente para uma senhora lá de Tramandaí chamada Geni. A dona Geni nos procurou pedindo ajuda, porque há muitos anos ela buscava atendimento de saúde com um problema muito sério que ela tinha de um linfoma de tireoide e que a situação se agravou e ela não conseguia atendimento em local nenhum. A porta é o Dalmolin. E aí eu entrei em contato com o Dalmolin, trouxemos ela para Porto Alegre, o Dalmolin acolheu ela no Hospital Vila Nova. Atendimento SUS 100%. E nós encontramos a dona Geni na semana passada em Tramandaí, porque temos casa em Tramandaí e tivemos a oportunidade de conversar com a dona Geni. E o que, que ela disse? Mais do que perder o medo da medicina, eu fui acolhida pelo um homem que sentou na minha frente, o diretor do hospital. Ele conversou comigo durante muito tempo, ele explicou todo o meu problema de saúde e disse que ele iria ajudar a solucionar o meu problema de saúde. E hoje eu tenho esperança de poder ter uma continuidade da minha vida. Isso para mim me... Que depoimento, hein? Maravilhoso. Essa é a trajetória do Dalmolin. Né? Esse é o Dalmolin, né? Que não escolhe quem ele vai atender. Ele simplesmente doa o que ele tem para dar para as pessoas, que é a restituição da sua saúde para poder ter uma vida melhor. E muitas vezes ele dá o que não tem para dar, né? Que é o mais importante. Ex-secretária, ex-deputada e hoje um novo projeto. Parabéns, felicidade que tenha sucesso. Amém, muito obrigada.